Geralmente estamos acostumados com speedruns que são rapidinhas, né? Que você vai lá, o cara já era 20, uma hora, às vezes 6 horas, já é considerado uma speedrun um pouco longa. Só que tem umas que passam dos limites, cara, e os caras acabam tendo, conseguindo fazer speedruns por centenas de horas às vezes, levando meses para concluir uma única speedrun de forma segmentada, obviamente. E nós vamos falar justamente dessas speedruns. Speedruns que são extremamente longas nos joguinhos e que parecem até ser surreais pelo tempo que leva de se fazer e que muita gente não teria nem metade da paciência que esses caras têm. Então, para começarmos o vídeo, você já sabe, deixa aquele like, se inscreve no canal, puxa um banquinho, senta aqui do nosso lado e vambora pro vídeo. Devido às coisas que estão acontecendo nos dias de hoje, muita gente está ficando em casa, né, ou de home office, e, né, 4 jogadores estavam ali entediados por causa disso. Então o que eles decidiram fazer? Fazer uma speedrun do verdadeiro 100% de Gran Turismo 4. O interessante é que eles decidiram fazer em 4 pessoas porque eles puderam fazer em uma speedrun direta por causa do tempo, né, então eles foram alternando entre jogadores, o que levou 230 horas para ser concluída essa speedrun, velho. Em um período mais ou menos ali de uma semana, 8 a 9 dias na verdade, eles foram fazendo a speedrun e conseguiram esse tempo, 230 horas, é um tempo absurdo jogando direto um jogo. Embora os jogos de corrida eles não sejam tão populares em speedrun, né, afinal é basicamente o mesmo percurso ali, quando você otimiza eu acho que não tem muito o que melhorar, só que o Gran Turismo ele tem uns eventos que são os eventos ali que você tem que, tipo, uma pista que dura 24 horas, você tem que ficar 24 horas, é tipo um teste de resistência que eles chamam, e isso leva muito tempo, então essas pistas justamente são o que demoram muito, fora todos os percursos que o cara tem que fazer, coletar tudo, é um verdadeiro 100% aqui, e por isso que leva tanto tempo assim para ser concluído, cara, mais de 200 horas é um recorde e tanto, meus amigos. E nós temos também o verdadeiro 100% de Shadow the Hedgehog. Isso porque você pode fazer todos os finais do jogo, mas você não precisa passar por todos os percursos possíveis. Pra quem nunca jogou Shadow the Hedgehog, você basicamente tem ramos, as fases ramificam às vezes em 3, por exemplo, e aí você toma caminhos diferentes pra chegar ao final, entendeu? E, embora você não precise fazer todos os caminhos, só que você tem que zerar o jogo às vezes, várias vezes pra você ver todos os finais, o 100% verdadeiro requer que você faça todos os caminhos possíveis. E todos os caminhos possíveis somam exatamente 326. Então são 326 vezes que o cara foi, jogou e ficou rezerando o jogo em caminhos alternativos. Inclusive quem faz speedrun desse jogo não faz com as entradas de biblioteca que tem nele, porque justamente você requer fazer todos esses caminhos para pegar todas as entradas de biblioteca que tem no jogo. Então todas as speedruns, com exceção dessa, você vai ver escrito no library, no library, porque não vai jogar usando as entradas de biblioteca para fazer o 100%, senão levaria quase um mês para ser feito. Obviamente, né, que esse tempo que o cara levou, que foi o único que fez, de 53 dias, foi porque ele foi cortando a speedrun, ele não ficou 53 dias direto jogando, ele foi jogando dentro do tempo dele, mas somando no tempo dentro de jogo, ele levou 180 horas para concluir esse desafio, o que é um tempo e tanto, meus amigos, jogando Shadow the Hedgehog, fazendo todos os caminhos possíveis, todas as entradas de biblioteca, o verdadeiro 100% desse jogo. Fenomenal demais. Animal Crossing por si só, ele é um jogo muito longo, afinal, é um jogo que ele decorre com muita calma, você pode fazer muitas coisas, é tanta coisa pra coletar, pra pegar, pra fazer, que se você realmente for fazer um 100%, ele demora, principalmente se você for pegar as ferramentas douradas que tem no jogo, isso porque muitas delas requerem que você faça vários passos, mantenha, tipo, por dias fazendo as coisas certinhas pra você conseguir, e pra você ver, tipo, o recorde mundial pegando todas essas ferramentas douradas é de 29 horas, 30 horas, é um tempo muito grande para um jogo, só que isso é feito com manipulação de tempo, porque senão o cara ia demorar muito. No Animal Crossing, o tempo do jogo decorre em relação ao tempo do mundo normal, então se uma coisa vai levar 6 horas, vai levar 6 horas no mundo normal para isso acontecer. Então se você precisa falar com um personagem que só vai estar ativo no dia seguinte, você tem que esperar até o dia seguinte, a não ser que você faça a manipulação do tempo, que é basicamente trocar a hora do console. E é isso que os speedrunners fazem, porque senão
É impossível, quase. É, eu tô falando quase, porque um cara fez sem manipular o tempo. Então, se ele tinha que esperar 24 horas, ele esperava 24 horas. Tudo bem que ele não deixava o jogo ligado, mas esse tempo, né, ele levou quase um ano, foram 280 e poucos dias pra ele concluir essa speedrun do Animal Crossing, pegando todas as ferramentas douradas, fazendo 100% do jogo, sem sequer alterar o tempo, velho, o que é insano. E se você for ver esse tempo, mais ou menos, ele levou 6.173 horas, porém, ele contou esse tempo mesmo com o console desligado. Porque ele pensou assim, afinal, se uma coisa leva 24 horas pra acontecer, por mais que o console esteja desligado, aquilo está acontecendo, então aquilo conta no tempo da speedrun. E aí, se for contar dessa forma, leva 6 mil e poucas horas. Muito tempo. Mas tudo bem, não tem problema. Se você quiser contar com o contador do jogo, o tempo que ele deixou o jogo ali aberto, funcionando e fazendo as coisas, isso leva 985 horas de tempo de in-game time mesmo, né? Dentro do jogo ali, com o relógio do jogo, ele levou quase 1000 horas pra terminar essa speedrun. O que não deixa de ser fenomenal, não importa se ele contar da forma que tá, não tá fazendo realmente, né? Na verdade, coisas estão acontecendo, entre aspas, em background por causa do tempo, ou se é no tempo dentro do jogo, porque leva quase 1000 horas, é um tempo insano pra uma speedrun, e uma speedrun que levou quase um ano pro cara concluir. Outra speedrun que tem um feeling Animal Crossing, justamente pelo fato dela também, né, contar aí o tempo do mundo real, só que esse jogo ele leva numa escala um pouco menor, só que ainda assim é complicado, que é o Spider Reach of Shrouded Moon. Esse jogo ele é bem pouco conhecido, até na Steam, se você for ver, ele tem pouquíssimas avaliações, poucas pessoas jogaram, e inclusive só um cara fez essa speedrun desse jogo, porque eu acho que só ele teve paciência pra isso, ainda mais que o jogo nem é famoso, né? E nesse jogo você controla uma aranha que vai construindo teias e vai capturando insetos. Uma premissa bem simples, e que na verdade é simples. O problema é fazer tudo nesse jogo, aí já não é tão simples assim. E leva muito tempo, conforme está aqui nesse vídeo, né? Esse jogo, ele também, por ter a questão do tempo ser igual ao Animal Crossing e tal, existem, né, eventos e tempos exatos em que alguns insetos raros só vão aparecer naquele determinado período. Então, pelo jogo, além de pegar a sua hora e também saber mais ou menos a sua localização, ele consegue saber se tá chovendo, por exemplo, e aí o jogo vai chover também, e existem insetos que só aparecem na chuva, por exemplo. O jogo também, ele pega fases da lua, então na lua cheia tem outros tipos de insetos que aparecem para você capturar mais raros. Então é aí que as coisas começam a ficar muito loucas, porque o jogo você começa a ter que esperar esse período todo para poder conseguir insetos raros. E é por isso que ele levou tanto tempo para ser feito o speedrun. Ele levou 528 horas, que são mais ou menos uns 20 dias aí de speedrun, sem manipular o tempo, sem ficar alterando o relógio do computador, por exemplo, igual no Animal Crossing. Esse tempo aí foi feito, cara, capturando tudo, fazendo o verdadeiro 100% do jogo, pegando todos os insetos. Haja paciência em jogar esse jogo por tanto período de tempo, por tantas horas, e ele é o maior jogo aí de speedrun no site speedrun.com, porque alguns desses jogos que eu falei aqui, eles não estão no site, eles são apenas vídeos. E aqui não, aqui ele realmente tá no site, são 528 horas, velho. Muito tempo pra gastar com um joguinho de aranha. E meus queridos, esse aqui é o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o seu like, se inscreve no canal, muito obrigado pela atenção, grande beijo, grande abraço, fico por aqui, beijo no popô, é nóis, fui!